São João disse, São Pedro confirmou. É a tradição do festejo aqui da Careira, compadre. Tem a fogueira. A fogueira é tradicional, compadre. Como é que se passa a fogueira? Segura aqui um pau, compadre. Segura o quê? O pau da fogueira. Conversa feia, compadre. Conversa feia. É o pau da fogueira. Sim, compadre. E Como a é? tradição diz, compadre. Bora lá. Peraí, deixa o rapaz passar aí, tá certo. As estrelas, tá bom as estrelas, tá bom a estrela. É os estrelas. É os estrelas. Bora lá. Como é que diz? Diz a tradição, né? São João disse, São Pedro confirmou. para o compadre Estênio ser meu compadre, Madinho Delane. que Jesus Cristo mandou. Essa é a tradição da fogueira. Passa pro outro lado. E agora? É 3 vezes, Três vezes. Três vezes. É Pronto. isso aí, viu? Essa é a tradição da fogueira. Da fogueira? Isso. Fogueira bonita. Vou sair daqui que tá quente. Tá quente.